Fala, fãs do futebol! Agora o assunto é a novela que está se iniciando entre Flamengo e Corinthians, que é tirar o Maicon do Corinthians e o clássico Flamengo e Fluminense agora pelas semifinais do Carioca. Vamos para o vídeo. Antes, deixe seu joinha, seu comentário, se inscreva para ajudar o canal. E os créditos do vídeo é do Seleção Esporte TV da Globo. Vamos para o vídeo. Eu acho que a gente ainda vai ter algumas surpresas ao longo dessa semana aí, alguns nomes que podem impactar o nosso mercado e reforçar os nossos times. Michael foi uma bomba, né? Modo de falar, mas foi uma notícia que surgiu ontem, a especulação não vinha rolando no noticiário, de repente, Flamengo deve tirar Michael do Corinthians, surgiu ontem. É uma boa pro Flamengo, Eric Faria? Boa tarde, bem-vindo à Seleção. Boa tarde, André, Jéssica, Paulinho, boa tarde para todo mundo. Assim, eu acho que o Flamengo tem feito um mercado, a gente vai desenvolver mais ao longo aqui do programa, mas rapidinho, eu acho que o Flamengo fez um ótimo mercado. Assim, talvez ainda precisasse de um ou dois jogadores para encorpar mais o elenco, que é muito bom, mas com jogadores com características de versatilidade, né, que jogam em mais de uma posição, e oxigenou bem o elenco, assim, sabe? Eu acho que deu uma boa chacoalhada, tem uma super comissão técnica, eu acho que o Maicon entra com esse perfil, ele joga de primeiro volante, de segundo homem de meio campo, se precisar jogar um pouquinho mais à frente, então eu acho que vai nessa característica, assim, né, de jogador que pode jogar em mais de uma posição. Se o Flamengo concretizar essa contratação, vão ser quatro contratações com peso, eu acho, assim, para esse início de temporada. Eu acho, o Eric estava comentando antes da gente entrar no ar, de uma capa que ficou muito marcada na imprensa, principalmente paulista dos anos 80, da revista Placar. Então, nos anos 80, o Flamengo já era campeão do mundo, campeão da América, ganhava campeonato brasileiro ano sim, ano não, e o Corinthians era um clube de conquistas regionais. Tinha ficado 23 anos sem ganhar um campeonato paulista, ganhou em 77, ganhou em 79, ganhava em 82, 83, e se estabelecia como um clube forte no Paulistão, mas que competia muito mal em campeonato brasileiro, em termos nacionais. E aí a Placar perguntava, por que o Corinthians, o clube mais popular do estado de São Paulo, não era um Flamengo? E aí, nos anos 90, acho que a balança começa a se inverter. O Corinthians ganha brasileiro, ganha a Copa do Brasil. Aí vem os anos 2000, o Corinthians é campeão do mundo. O Flamengo vai afundando numa crise financeira. O momento hoje, eu acho que ele mostra muito claramente que há um abismo entre os clubes mais populares do Brasil. Por exemplo, o Tite está livre no mercado, ele nem titubeia entre uma proposta do Flamengo e uma do Corinthians. Ele nem sequer cogita, quando tem as duas opções à mesa, qual clube ele vai dirigir. E acho que qualquer profissional que não haja com o coração faria o mesmo. Vitor Pereira também não pensou duas vezes. Tinha uma proposta de renovação, na hora, foi para o Flamengo. Receber em dia, disputar títulos, dirigir o melhor elenco do futebol sul-americano. Sabe, tem um exemplo, Rizek, tem um ponto de virada aí que eu acho que é 2012, 2013. O Corinthians ganha 12 o Mundial e aí começa a titubear financeiramente. O Flamengo começa a se reestruturar com muita dificuldade. E aí em 15 o Flamengo contrata o Guerreiro do Corinthians. Uhum. E aí eu acho que aí, o Guerreiro era um jogador, um ídolo da torcida do Corinthians, o cara que fez os gols do Mundial de Clubes, enfim. Eu acho que em 15 tem essa virada e aí hoje o Flamengo se estruturou bem ao longo desse tempo e o Corinthians está patinando em dívidas essas que fizeram o Flamengo patinar durante 20 anos, mais ou menos, 25 anos. Eu acho que 15 ali, 13, 14, 15, meio que dá essa virada de novo, né? Da década de 80 foi uma, depois, como você falou, 90, 2000, e agora uma nova virada ali em 14, 15, eu acho. Pô, esse ano, o Corinthians começa janeiro falando em Gabigol, aliás, termina dezembro, né, falando em Gabigol. Não, Gabigol, Gabigol, imagina que o Corinthians tem condição de tirar o maior ídolo do elenco do Flamengo. O que está acontecendo é o inverso, o Flamengo escolhe alguém lá, eu quero o Maicon, titular absoluto do Corinthians, provavelmente vai ser uma opção de banco para o Tite, eu quero o Maicon, ele vai e tira. Porque hoje é a situação de Flamengo na comparação com o Corinthians. Paulo Nunes, você que jogou nas duas equipes, bem-vindo ao Seleção Sport TV. Obrigado, André. Boa tarde, Jéssica. Boa tarde, Eric. É bom dizer que você jogou no Corinthians, né, cara? É bom lembrar que você jogou no Corinthians. Passou pelo Corinthians, você, né? Você não deixa isso passar em branco, né? Mas sobre o Flamengo, que bom, que bom.
Que bom que o Flamengo tá assim hoje, né? E que ruim que foi na minha época, né, Eric? Porque eu tive esse outro lado. Eu tive o lado do terceiro mês, paga um e fica quieto, garoto. E ainda foi campeão brasileiro. Exatamente. Copa do Brasil, sim. Carioca. Mas enfim. André, eu tava vendo você falar e eu olhei na pauta da, né, do programa e a respeito do Fluminense. Vai ter o Fla-Flu agora. E assim, eu sempre fui um analista e um crítico ferrenho do Diniz, né? Porque eu achava que ele se preocupava... Pelo menos para fora, eles se preocupavam muito em performance, em jogo, e não se preocupavam em ganhar. Pelo menos o que ele passava para fora. Eu nunca acreditei nisso. Eu acho que todo cara que trabalha no futebol, ele sempre quer o objetivo maior, que são as vitórias. E agora, nesse momento que você está falando do Fla-Flu, do Fluminense, que não ganha clássicos há muito tempo, que o Diniz é um dos treinadores... O Globo trouxe, eu confesso que eu tomei um susto quando eu vi o push assim, né, no celular, né? É. Levantamento do jornal Globo, a gente pode até plugar. Fernando Diniz é o treinador com pior aproveitamento em clássicos na história do clube. Eu confesso que eu ri um pouco, acho que a estatística é um fato, né? O jornal Globo traz esse levantamento. Mas confesso que é um dado que para mim... não vou dizer que é relevante, porque ele é um dado importante. Eu usar essa palavra. Assim, o homem é campeão da Libertadores, é campeão da Recopa, campeão carioca em cima do Flamengo. Eu acho que o maior clássico que ele disputou, ele deu ao Fluminense uma das maiores vitórias da história do clube. Exato, é isso que foi o 4-1 ano passado, na final do estadual. E ganhou naquele mesmo ano, 2023, a Taça Guanabara, em cima do Flamengo também, vencendo por 2-1. Então, assim, se você for olhar os números todos, como você falou, não é bom. Mas se você for botar uma lupinha, talvez o torcedor tricolor não quisesse estar esses números todos. Mas ele não trocaria o 4-1 final do estadual por uma estatística melhor em clássicos. Assim. Eu estava pensando, quem é o maior treinador da história do Fluminense? O Diniz já pode se colocar entre óbvio. Os candidatos. Pelo menos a prateleira ali. Ganhou o principal título da história do clube? Óbvio. Então assim, André, eu estava pensando sobre isso aí, você falando aí. E aí o Eric já adiantou. Eu não vejo o torcedor do Fluminense preocupado com esse número. Pelo contrário, eu acho que... Eu acho que incomoda um pouco, mas não é um problemaço, eu acho, assim, sabe? Não sei se é. Talvez pode até incomodar um pouquinho, mas assim, quando ela viu que realmente é que importa, o que o Fluminense lutou, o que o Fluminense buscou, e agora é um momento ideal, né? Porque agora o Fluminense tem que vencer o Flamengo, não pode empatar. Mas isso tudo é porque o Fluminense conseguiu ser campeão da Libertadores. Porque antes do Diniz ser campeão com o Fluminense, que ele estava se dividindo entre seleção e Fluminense, começou a se contestar pela dificuldade dele de fazer a seleção jogar bem, inclusive, se realmente esse conceito de jogo dele era tudo isso, se valia a pena realmente ter esse jogo diferente, que talvez não fosse eficiente, mas aí quando ele é campeão da Libertadores, dá aquela tranquilidade que não. O conceito ele é inovador, ele corre riscos, mas ele também é eficiente. Ele também é vencedor. Então, o Diniz, no dia 1º de maio, faz 2 anos de Fluminense, né? 2 anos. É um dos trabalhos mais longevos na Série A, né? A gente tem o Abel, o Renato, o Vojvoda. E o Diniz. Então, assim, 2 anos. Ao longo de 2 anos, o Diniz fez uma ótima campanha no Brasileirão anterior, que classificou o Fluminense para a Libertadores. Esse ano que passou, ganhou a Libertadores, ganhou o estadual, goleando o rival na final. Se o Fluminense não tivesse vencido a Libertadores, certamente estaria no G6, porque em algum momento ele abandonou ali, teve que botar time reserva e tal. Virou o ano, ganhou a Recopa, enfim, está na final do estadual aí, em condições assim, precisa vencer um dos dois Fla-Flus, vai ter que ganhar dos dois Fla-Flus para virar, para poder avançar, enfim. Então, eu acho que é um trabalho muito consolidado, muito consolidado. E ele é consolidado, Eric? Porque venceu também. Claro. Porque o Diniz tem essa questão, claro, né, de... Ah, mas vocês vão comentar sobre vitórias, sobre conquistas. Se o Diniz não tivesse ganho a Libertadores, hoje ele estaria sendo crucificado. E você somaria ganhar a Libertadores com o desempenho dele na seleção. O Eric trouxe essa questão aqui, uma ótima reflexão. O que teria acontecido com a carreira do Diniz se não ganhasse a Libertadores, exato, somada ao desempenho que ele teve... em condições muito ruins, né, para dirigir a seleção brasileira. Os números do Jornal Globo, só para não matar vocês de curiosidade são os seguintes. São 30 jogos, os números que levam o jornal a afirmar que ele tem o pior desempenho em clássicos na história do clube. 30 jogos, 6 vitórias em clássicos do Rio de Janeiro, 9 empates, 15 derrotas. De fato, são números ruins. 30% de aproveitamento. Contra o Flamengo, especificamente... São 4 vitórias, 5 empates, 6 derrotas.
aproveitamento de 38%. Ele mais perdeu do que ganhou. A derrota mais importante dele para o Flamengo foi essa que a gente está vendo aí, que eliminou o Fluminense da Copa do Brasil. Foi. Contra o Vasco, aproveitamento é ruim também, 24%, e o Botafogo 21%. Então, de fato, quando enfrenta os rivais regionais, o Diniz não teve grandes números. Dois confrontos contra o Botafogo têm um impacto diretamente do jogo anterior, né? Por exemplo, a derrota do Brasileirão do ano passado no Maracanã, no segundo turno, ela foi 3 dias depois do Fluminense ter eliminado o Inter no Beira-Rio. Exato. Uhum. O Fluminense estava em catarse, êxtase. Né? Em êxtase. E agora a mesma coisa, o Fluminense ganhou a Recopa numa quinta-feira e domingo perdeu do Botafogo de 4-2. Enfim, então são duas derrotas também que tem algum tipo de explicação. É ruim perder? Claro que é. Mas tem algum tipo de explicação, assim, né? E ano passado, durante o segundo turno do Brasileirão, o Fluminense estava 100% focado na campanha da Libertadores. Levou um 4-2 do Vasco no Nilton Santos também, que teve o Vasco muito com a faca ligado. No dente ali, ligado no jogo e tal, por causa da questão do rebaixamento. O Fluminense estava assim, até sem o Diniz nesse jogo do Nilton Santos. Enfim, tem algumas circunstâncias. Óbvio, o torcedor do Fluminense quer ganhar clássico. É a rivalidade do dia a dia, do botequim, da esquina, do vizinho, do prédio e tal. Mas eu acho que num contexto geral, o torcedor do Fluminense está muito mais satisfeito. Agora, 11 clássicos sem vitória é curioso mesmo, é né? É curioso, A gente pode plugar essa lista. É um jejum realmente marcante, cara. 11 jogos sem vencer um clássico não é brincadeira, não. Eu acho que incomoda, pode incomodar um pouco. Última vitória do Fluminense em clássico foi na final do Carioca. Aí vem essa sequência aí, empate com o Vasco, empate com o Flamengo, empate com o Vasco, empate com o Fluminense, empate, derrota para o Vasco. A gente dividiu em telas, é isso? Ó, a ordem é a seguinte, 1-1 com o Vasco pelo Brasileiro, 0-0 com o Flamengo Copa do Brasil, aí tem... Brasileirão, Botafogo 1-0 Fluminense, Copa do Brasil, Flamengo 2-0 Fluminense, Brasileirão 0-0 Fla-Flu, 4-2 Vasco no Brasileirão, Botafogo 1-0 no Brasileirão, empate com o Flamengo no Brasileirão, empate com o Fluminense, com o Vasco agora no Carioca. É a derrota pro Flamengo e a derrota pro Botafogo. Esse 1-1 no Brasileirão com o Flamengo também foi uma semana depois de ter conquistado a Libertadores no Maracanã. Alguns desses clássicos aconteceram logo depois de uma conquista ou de uma classificação muito importante. Fluminense, tem o contexto do que o Fluminense está levando a sério. Exato, o clássico. Acho que tem a proposta de jogo do adversário. O último jogo contra o Botafogo jogou mais. Teve mais energia, eu acho que o Fluminense perdeu o jogo ali. Não teve energia para recuperar a bola, para fazer pressão pós-perda. Era um Botafogo que chegava antes na bola do que o Fluminense. Era até natural, né? Era natural, o Fluminense não estava com os titulares nem Botafogo. Mas assim, são alguns aspectos de característica de jogo que diferem bastante de Botafogo para Fluminense e que falam bastante sobre o jogo. Concordo, porque você traz, se você colocar o Botafogo, tinha vindo de uma vitória excepcional, né, saindo de um problemaço. Né, de uma cobrança enorme. Então o Botafogo chega para esse jogo muito mais inteiro. O Fluminense ao contrário, ele classifica, mas ele foi campeão. Então assim, é um desgaste mental enorme que esses caras têm que voltar para a concentração, se dedicar num jogo em que teoricamente não valeria nada assim, em relação ao intuito que o Fluminense queria. E essas derrotas, se você for analisar friamente, jogo por jogo, você pode ver que as vitórias que o Fluminense teve foram quando eram necessárias. Ele só... Óbvio que ninguém quer perder, ninguém quer empatar. Mas as derrotas são momentos em que ele escolheu uma opção de um jogo anterior ou um jogo pior. Mais uma coisa, Jéssica, sabe assim, de 19 até 22, o Flamengo passou a ser o time a ser batido no Rio de Janeiro. Eu ia dizer isso sobre o Fluminense. Só que ano passado, quando o Flamengo cai muito e o Fernando Diniz cria essa forma de jogar do Fluminense dominante, protagonista, o Fluminense passou a ser o time a ser batido no Rio de Janeiro. Sim. Os outros três rivais tratavam o jogo contra o Fluminense como um jogo a ser batido. Por quê? Porque tinha que derrotar esse jeito diferente de ser do Fluminense. Por exemplo, nos Fla-Flus da Copa do Brasil, o Flamengo se mobilizou muito para ganhar do Fluminense. Tinha tomado de 4 na final do estadual. E era uma questão assim de como o Flamengo pode suplantar esse jeito do Fluminense de jogar, que é um jeito único, ofensivo, de toque. Então, houve uma mobilização no Flamengo para vencer o Fluminense. Então, eu acho que tem um pouco isso, assim, o Fluminense passou a ser o time a ser batido.
aqui no Rio de Janeiro. O Vasco se mobilizou para ganhar do Fluminense no Nilton Santos de um jeito absurdo também. O treinador do Botafogo agora, o Fábio Matias, ele, na entrevista ele disse que antes do jogo isso, falar com o Diniz, que para ele era uma honra estar enfrentando essa maneira de jogar do Fluminense. Então isso mostra isso. Então está aí mais um reforço para o Flamengo chegando. O Shakhtar da Ucrânia já deu positivo aí para a negociação. E agora só falta finalizar e o Corinthians vai ficar sem o Maicon. Também o Fluminense aí que não está se dando bem nos clássicos na era Diniz. Mas é isso aí, espero que goste do vídeo. Deixe o seu joinha, seu like para ajudar o canal a crescer. Um abraço a todos, até o próximo vídeo.